John. I used to believe we were burning on the edge of something beautiful. Okay, making golf. Vem aí. Ei, casal feliz. Acabamos de gravar a cena. A última parte do vídeo, né? A primeira parte não foi feita, mas a última. Epa, fazer o quê? Denise. Estamos quase ali perdendo. Chacuiza. É a Denise Chacuiza. Já perdeu. Ela tá bom. Pra mim. Botar o quê? É verdade. Pessoal, você pode. Vou dar o quê? Em Brasil, sabe o que significa, né? E aí, a minha mulher, outra mão. A pinta sai. Oh! A pinta sai. Oh my God! Eu tenho uma pequena. A pinta! Eu não tenho uma pinta aí, mesmo. Esta inveja da vida. Calma, aquelas pintas da foto não é original. Que pintas da foto? Meu Deus, eu só olhava pra ti através da pinta, e agora sim. Eu já disse, não confia em mulher. Mulher usa maquiagem. É o seguinte, mulher que usa maquiagem, não confia. Eu adoro, mas não confio. É que eu gosto de me assustar de manhã, tá sabendo? Então eu fico com aquela mais bonita possível. Que depois quando eu acordo, filha da puta. Olha, mulher que usa maquiagem é bom pra gente comer, mas não pra gente confiar.